where the high altitude and high intensity is always the story of this round of Monster Energy AMA Supercross and FIM World Championship. The RPMs are coming up. It's gate drop time in Utah. Fala pessoal, estamos aqui de volta na etapa 15 em Salt Lake City. Tentei terminar a série, não continuar, mas eu vou dar o fim nessa série. Vou até o final do campeonato e estamos em primeira, né? Então vamos manter o ritmo e levar o caneco pra casa. Vamos lá. Tô no gate 4. Vamos ver aqui o que a gente faz. Larguei muito, mas muito bem mesmo, hein? Já puxando pra trás. Ganha velocidade. Vamos ver que a gente consegue hold shot. Perfeito, conseguimos hold shot, hein? Já é meia corrida andada já. Estamos na vantagem assim, não lembro qual vantagem a gente está perto do segundo colocado, mas acho que é mais de 10 pontos. Falta agora essa etapa que eles estão jogando e mais duas para dar o fim do campeonato. Essa pista aqui é fácil, essa aqui é fácil. Mas faz tempo no jogo, então tentar fazer o meu máximo aqui. Tem uma sequência de salto que eu erro, tem sequência que eu acerto. Acertamos a primeira volta. Essa rampa pequena, costeleta. Peguei a velocidade, abri a curva, peguei a velocidade, não consegui acertar. Voltou a velocidade. Essa curva aqui pra mim é a mais difícil do jogo, dessa pista aqui. Essa curva aí. Furamos. Vamos pegar uma sequência de salto rápido. Fiz um torto aqui, fui tirando já, hein. Faz tempo que eu me jogo e acertei a sequência. Peguei parede, ganhei velocidade, muito bom. Passei certinho, ó, agora. Estamos batalha de boa. Muito bom, ó. Ó, viu? Peguei velocidade. E consegui passar. Essa curva aqui é a mais difícil, ó. Eu acho. Excelente. E certinho essa aqui também. Acertei. Vamos ver se eu consigo passar. Pega aqui na crista. Muito bom, muito bom. Faltando duas voltas para o final da corrida. Tô mantendo a minha colocação excelente. Nossa, o tempo sem jogar é foda. Ih, chegou o cara, hein? O cara tá dando uma pressãozinha. Calma. Não afoba. Muito boa a sequência. Consegui distanciar um pouco.
E vamos para a última volta. Outro torto. Estamos. Só levar a criança para casa. Aquela Zack. Essa curva tem que ser fechada para você ganhar tempo, então você perde muito tempo. Não, fiz péssimo agora, viu? Fiz péssimo essa sequência. É, vamos fechar com ele primeiro, muito bom. Vamos ver o resultado. What a tremendous 450 main event. There are the final results after a hard-fought battle for the victory. Primeirão, 4 segundos. 25 pontos, a idade por segundo, que tá aí segundo campeonato. That race was absolutely crazy. They definitely gave it their all. Oh, pode. Estamos com 318 contra 336. Então, posso ser campeão, hein? Até o próximo vídeo, gente.